As folhas deste jornal estão ainda bem vivas de sangue e de sonho. Vivas de tudo que faz parte de nós próprios. Mas que amanhã não serão mais do que papéis velhos. É nelas que o mundo se revê como num espelho deformado pelos homens. Participam do nosso destino, ajudam também a escrevê-lo e são elas que acordam às sete colinas da cidade, nos pregões dos garotos dos jornais, que são os galos de Lisboa. O sol envergonhado não tarda. E quando surge, já cá estão na rua os que vão para o trabalho, alviçareiros como os pardais das árvores, em bandos apressados e que dão voz à cidade. Vêm das ruelas pasmadas de contrastes entre esta luz maravilhosa e o casario cansado de séculos e de dor, e das avenidas onde o sol espirra como um rio dourado que conquistasse a liberdade. E o ritmo de Lisboa cresce, angustiado talvez, no apelo das sereias das fábricas e dos navios ancorados às muralhas, no frenesi do cais da ribeira e do repicar das ferramentas nos estaleiros, nos passos ligeiros dos que receiam chegar tarde, ou ainda na expressão inquieta dos que parecem perdidos no meio de tantos caminhos, onde o mal e o bem se cruzam, como ramos nascidos da mesma árvore. Aqui é tão intensa a vida que o jornal lhe dedica noticiário à parte. É a minha secção. E só eu sei, muitas vezes, o que fica para além das linhas breves que dão um acontecimento que se julga vulgar. Esta, por exemplo, acompanhei-a bem de perto. Vítima de acidente numa passagem de nível. Há acidentes todos os dias numa grande cidade e eu conheço muitos destes pequenos dramas. Habituei-me a gostar da cidade desde que vim para o jornal e sempre que posso, deixo-me andar por essa rua fora, um pouco à deriva, até me aproximar do Tejo, para onde Lisboa atira muita coisa que enjeita. É por isso que nos cais se sentem mais vivos os contrastes da vida, como se o passado e o futuro ali se encontrassem para uma viagem ignorada. Os rapazes sonham em partir, decorando nos olhos dos velhos marinheiros sem barco as rotas dessa viagem. Há mastros que parecem suplicar. Outros abrem os braços para o sol, como se quisessem prendê-lo e entregá-lo a estes vagabundos sem horizonte. Conheço a vida de muitos deles sem nunca lhes ter falado. Tantas vezes os tenho seguido para melhor os compreender. Também eles foram comparsas desta notícia de três linhas, que não dá nomes e parece um acontecimento vulgar. Foi aqui, encostado a este candeeiro, comecei a desvendar esse drama sem história. É possível que eu contá-lo, ponha nele alguma coisa da minha imaginação, traindo a realidade. Mas os homens, sempre que contam, formam os factos ao sabor da sua fantasia. Há precisamente 48 horas que tudo se precipitou. Eu já tinha visto mais vezes aquele rapaz que fora embarcadiço e agora fazia uma vida misteriosa. Chamavam-lhe por aqui o Meia-Lua. Era um desses homens que todos criámos e depois condenamos por não sermos capazes de arcar com as nossas culpas.